Jura manter os princípios da nossa ordem e tudo o que representamos? Juro. Nunca compartilhar os nossos segredos e nosso trabalho? Eu juro. Juras fazê-lo deste momento até a morte, custe o que custar? Eu juro. Então damos-lhe as boas-vindas, irmão. És um templário agora, arauto do novo mundo. Que o Pai da compreensão nos guie. Que o Pai da compreensão nos guie. Você entendeu agora? Começo a entender por que está tão interessado em Shay Cormac. Shay viu a verdadeira face do mundo. Escolheu o seu caminho, de acordo. Uma escolha parecida se apresentará em breve a você. Não achei que chegaria tão longe, mas parece estar no caminho certo. Ainda não temos acesso aos servidores no porão, mas há outro localizado no alto do prédio, perto do escritório de Melanie. A próxima parada. Passar no meu escritório. Precisamos conversar. Este escritório costumava ser de Olivier Garneau. Ele foi meu predecessor como chefe de criação da Abstergo Entertainment. Otzelberg é um representante da nossa empresa matriz, Abstergo Industries. Ele está lhe mostrando a verdadeira história do mundo, como mostrou a mim. Olivier era gentil, inteligente e apaixonado pelo nosso trabalho. Mas há um ano, ele viu essa verdade. Nunca encontraram um corpo. Este não é o jeito que costumamos informar as pessoas sobre esses assuntos, mas você trabalhou duro e está se provando. Estou dando-lhe acesso de segurança nível 2. Os servidores neste andar desbloquearão mais memórias de Shay. François Macandal salvou Batiste da escravidão e introduziu-o à sua chamada Irmandade.
Macandal foi um mentor cruel. E em sua desesperada tentativa de libertar escravos, quebrou seu próprio credo ao matar nobres indiscriminadamente. Apesar de equivocados, alguns assassinos são honrados. Macandal não era um deles. Graças ao gênio calculista de Madeleine de Lille, os templários transformaram Macandal em um exemplo com uma execução pública em 1758. Sua irmandade ridícula logo caiu aos pedaços. Quando seu parceiro e amigo de infância, HT, foi até a Louisiana, Baptiste viu a inutilidade de sua vida na irmandade de Macandal. Madeleine viu o potencial de Baptiste e instruiu seus templários em Nova Orleans a fazerem um acordo com ele. Se ele pudesse atrair HT de seu esconderijo e eliminá-lo, ele receberia um lugar na Ordem dos Templários. Apesar de Baptiste ter sido morto pelo assassino Avelin de Grandpré, sua escolha demonstra a superioridade inerente dos ideais dos Templários sobre o terrorismo dos assassinos. De volta só para continuar o trabalho. Merda! O que está vendo? Mais um glitch? O mesmo de antes. Shay voltou a Notre Dame. Veja se consegue completar a memória dessa vez. Entendi. Shay está em Paris mesmo. Tenho até uma data para você. 1776. Nessa época, Franklin era o embaixador dos Estados Unidos na França. Senhoras e senhores, Sr. Otto Byrne, matador profissional e historiador amador. És tu? Quanto tempo faz? Onde estão meus modos? Obrigado, meu amigo. Obrigado. Mas o que vieste fazer em Paris? Com todo respeito, senhor. Não é hora de conversar. Ainda estás em perigo. Sim, eu... Eu devo retornar à minha família. Oh!
ponto de partidão. Obrigado, Shane. Me espera, por favor. Só quero garantir que a minha família está bem. Estão todos bem e seguros. Esses rufiões... Seguiram-nos. Estão vindo mais deles. Como... Como fizeste isso? Foi bastante... oportuno. Faço a minha sorte, Mr. Franklin. Como acredito que o faça? De fato, meu bom amigo. No entanto, sem assistência hoje... Bem, tens o meu agradecimento, Shane. Posso fazer algo mais por si para reciprocar a sua... gentileza? Na verdade, sim. Preciso encontrar um homem de negócios. Ouvi dizer que estaria no Chateau de Versailles em 2 dias. E o que não deixam qualquer um entrar no Palácio Real? Muito bem. Verei o que posso conseguir. É só o que podemos fazer por enquanto. Continuamos tentando organizar as memórias fora de ordem. É por isso que travamos assim. O que sugere? Se avançarmos mais com a vida de Shane nas colônias... Certamente vamos ter resultados melhores das memórias de Paris. Muito bem. Mantenha-me informado.
Estou transferindo a próxima sequência agora. Shay Cormac, ouvi dizer que és o novo dom de arqueologia precursora dos Templários. Não sou um especialista, senhor. Apenas testemunhei o que os assassinos fazem com os malditos lugares. Passei anos investigando as pistas dos precursores. Diga-me o que viste. Sei que ambos os assassinos e os Templários estão procurando pelas peças do Éden, maçãs. Armas poderosas que controlam mentes, porém desta vez é diferente. Não encontramos uma maçã, mas uma árvore. Esses templos seguram a terra como raízes. Pertúbios e o Haiti cai, ou Lisboa, ou qualquer outro lugar que o manuscrito mostre. E os assassinos estão interferindo com essa estrutura? Sim. Se não os detivermos, continuarão a destruir cidades. Entendo. Temos informações das atividades dos assassinos perto da fortaleza Louisburg. Nos encontraremos com o oficial da Marinha Real, James Cook. Ele recentemente obteve uma comissão que pode ser valiosa. Viste tem as cartas. Muito bem. Partiremos em breve. O coronel Monroe falou bem de ti, Shay. Estava certo de que poderias tornar-te o melhor dentre nós. Espero que não decepciones. Não pretendo, senhor. Guest, sabe por que o grão-mestre está tão interessado no Capitão Cook? Bem, senhor, ele é muito inteligente e ambicioso. É um dos maiores navegadores que há. E se acreditar na minha servente preferida em Halifax, ele acabou de ser promovido a capitão do próprio navio de guerra. Ele também é especialista em desvendar códigos secretos. Um homem tão hábil que seria muito útil à nossa causa. Um homem que devemos receber em nossa ordem. Bem, ele é um amigo, mas ele tem o hábito irritante de ser estritamente honesto e não ter nada que se assemelhe à malícia. Dificulta um pouco ficar mantendo segredos, especialmente quando o cérebro matemático dele é tão bom de desvendar códigos. Considera-o um aliado, mas cuida o que diz ao redor dele. Compreendido. Eu ouvi que Louisburg pode ser um ponto decisivo na guerra. Se a Marinha Real capturar o forte, terá caminho livre até St. Lawrence. Então para Quebec e Montreal. A maré está virando. O general Wolfe vai acabar com aquele covarde.